Mimi era uma ratinha cinza, bem pequenininha, com olhos brilhantes e um narizinho curioso. Ela era muito inteligente, mas também muito apressada. "Eu não gosto de esperar", dizia ela, correndo de um lado para o outro. Quando queria brincar com os amigos, queria na hora. Quando plantava uma flor, já ficava batendo o pé esperando ela crescer. "Vamos, Mimi, é só esperar um pouquinho", dizia a tartaruga Lila. "Mas eu não sei esperar", respondia Mimi, bufando. Certo dia, Mimi viu um esquilo marrom, sentado em silêncio, olhando para o alto. Ele tinha um cachecol vermelho e um olhar tranquilo. "O que você está fazendo?", perguntou Mimi. "Esperando minha noz cair. Ela está quase pronta", disse ele sorrindo. "Nossa! E você vai ficar parado aí?" "Claro! Algumas coisas precisam do tempo delas e vale a pena esperar." Mimi torceu o nariz e seguiu em frente, resmungando. Logo depois, encontrou um beija-flor parado no ar, bem quietinho, esperando a flor abrir para beber o néctar. "Você também está esperando?", perguntou Mimi. "Sim, a flor ainda está dormindo." Mimi olhou ao redor. O vento soprava devagar, as borboletas voavam sem pressa. As folhas dançavam no chão, como se ninguém tivesse pressa ali. Então, ela sentou numa pedra. Ficou ouvindo o som do vento, viu uma nuvem passando, depois outra, e pela primeira vez não se incomodou. De repente, a flor abriu. O beija-flor sorriu e logo depois a noz caiu. O esquilo olhou para Mimi e disse: "Viu? Às vezes esperar também é mágico." Mimi deu um sorrisinho tímido. Talvez eu não precise correr o tempo todo." Naquela tarde, Mimi voltou para casa com calma, observando tudo. Não precisava mais ter pressa. Ela finalmente entendia que coisas boas chegam quando a gente aprende a esperar. Moral da história: algumas coisas precisam de tempo. Esperar também pode ser bonito.